saber quem sou. Todo mundo querendo entrar com música regional hoje, né? O Bruno Krokop, que é lá de Marituba, no Pará, entrou com o Tecnobrega, né? O Dimitri Bugo, 19 anos, atleta novo, 1,80m, 84 quilos, tem 4 vitórias e 2 derrotas. É um atleta que é especialista no Muay Thai, treina boxe também e no jiu-jitsu iniciante, a faixa branca. Grande oportunidade. O Dimitri Bugo, ele que é da PRVT, que é o Paraná Vale Tudo, mostrar para que veio, principalmente no evento ao vivo para todo o Brasil. Gilberto Giba é da RFT, o Márcio Cromado entrando atrás dele. É um dos alunos do Márcio Cromado que estará hoje aqui. A gente vai ter o Sérgio Júnior também, né? Na última luta contra o Edilberto Crocotá, que também é da RFT, né, Arthur? É verdade, Lucas. Aí a gente pode ver o Gilberto Giba junto com o Cromado. Treinador da RFT, ele tem 1,78m, 84 quilos, 11 vitórias, 3 derrotas. E aí a gente pode observar o Douglas fazendo o trabalho de cutman. O Douglas, que é o cutman do Jungle Fight, vai fazendo a checagem, tirando qualquer tipo de substância escorregadia, faz o check e aí depois passa a vaselina. E durante essa checagem aí, o que levou de tapa no Márcio Cromado, o Gilberto Giba, é o jeitão do Cromado, né? Um grande treinador de MMA. E tem esse jeito, ele gosta de adrenalizar mesmo o seu atleta, né? É verdade, ele tem essa característica como treinador de colocar o adicado no Rio, treinando bastante na RFT. Ficha técnica dos dois, o Bugo é mais jovem, bem mais jovem, 19 anos, o Giba tem 27, os dois com 84 quilos, um pouquinho mais alto o Dimitri Bugo, e tem mais experiência o Gilberto Giba, né? Já são 11 vitórias, 3 derrotas, nenhum empate, 4 vitórias e 2 derrotas do Dimitri Bugo. O professor Paulo Borracha solicita aos atletas que venham ao centro. Vamos ao quinto combate desta noite. Da luta do Jungle Fight. E agora não tivemos nenhuma luta ainda até o final, hein, nessa 24ª edição do Jungle Fight. Já tenta ir para as pernas e derruba com facilidade até. Aí tentando, né, jogar por cima o Gilberto Giba. É, o Paulo Borracha vai tentar colocar esse combate próximo do centro. O Gilberto Giba, que consegue colocar já no chão, para ele muito bom, já que o Dimitri Bugo é um atleta que é faixa branca de chão. Eu estive conversando com ele há pouco, ele falou que tentar fazer o antijogo para jogar esse combate em cima. Agora na posição de meia guarda, tenta passar, o Gilberto Giba vai tentando fazer a passagem. Só falta ele passar a perna direita ali, está tentando e conseguiu. Passou a guarda. E agora, hein? Tentando o Kimura. Katagatame. Kimura. Posição de Kimura, vai tentando jogando para trás. E olha, pelo jeito, tenta se defender do jeito que pode. O Dimitri Bugo, tá difícil para ele, hein? Ele tentou a posição de Kimura, agora larga o braço. Pode tentar também uma americana, uma francesa, vai depender do movimento do braço para buscar uma finalização. Ele já está na posição de meia guarda, pode bater. Ele largou a posição, pode buscar uma montada direta ou até mesmo cair na posição de 100 quilos. Pelo jeito, viu, Arthur Mariano? Ele está querendo a montada, hein? Está cada vez mais perto disso, mas aí na hora explodiu, evitou. O Dimitri Bugo está lutando do jeito que pode, mas está numa situação difícil por baixo o Dimitri Bugo. Isso mesmo. O Gilberto vai conseguindo levar esse combate bem no chão. Está na posição de meia guarda, ele tentou trabalhar com a Kimura, não conseguiu. Depois ele tinha a possibilidade até de repente buscar um americano ou uma francesa, dependendo da posição. O Paulo Borracha coloca o combate no centro. Ele vai tentar mais uma vez, Lucas, como você tinha dito antes, até uma montada direta, foi o que ele fez anteriormente.
Fica menos movimentado a luta nesse momento, mas ele vai pro braço esquerdo de novo. Ele vai tentar Kimura de novo, hein? Mas girou, inverteu a posição. Mas teve que ceder a posição de novo, Dmitry Burgo. Isso mesmo, Dmitry teve que ceder, senão ia ser finalizado. Faz muita força o Gilberto Giba, hein? Pode finalizar, pode finalizar. Tá muito difícil a situação do Dmitry Burgo. Ele faz muita força, o Paulo Borracha tá ali atento. Não bate de jeito nenhum o Dmitry Burgo. Agora bateu. Ele bateu. Ele bateu a vitória do Gilberto Giba. Akimura, finalização para cima do Dmitry Burgo. Olha que ele tentou, né, Arthur? Mexiu nessa posição. Ele tentando o Kimura anteriormente, não conseguiu, e agora ele conseguiu finalizar. Agora aguentou muita pressão, estava bem encaixada a posição, grande vitória. Foi o momento ali, a gente viu de novo, ele bateu devagarinho, né? Não queria bater, mas teve que bater. Vitória por finalização, chave de braço, Gilberto Giba! Ao pessoal de Santa Catarina que tá me vendo, meus amigos de Balneário, que faz 15 dias que eu deixei minhas coisas, deixei minha esposa Daniela de casa para ficar aqui passando esse tempo todo. Obrigado à minha torcida toda que veio aqui, a RFT. Pessoal, amo vocês! Ao professor Comado, Felipe, ficar aqui. Eu tenho que agradecer também duas pessoas importantes. Um é meu irmão, que me acompanha desde no minha primeira luta. E o outro é o Marcelo Salles, dono da Nitrix, que me apoia sempre, desde quando ninguém acreditava em mim, mas o Marcelo sempre me ajudou. Marcelo, obrigado, essa vitória é sua. E a luta foi ótima, Vivi, que eu fiquei sabendo a semana rock que eu ia lutar. Eu não fiz um. Eu tenho um bom chão, eu tenho boas quedas, eu tô melhorando bastante no meu boxe. E porra, eu cada dia vou melhorando mais. E agora tô esperando a próxima luta. Se o mestre colocar aí, eu tô aí pronto. Como sempre, fechei um ano agora com 7 vitórias seguidas. Obrigado a todo mundo aí, obrigado a todo mundo de Rio de Janeiro que apoiou aí. Abraço a todos aí, obrigado ao Valide que me deu a chance e a carinha que me ajuda aí, ao Gustavo. A todo mundo que me ajuda aí, os patrocinadores, que tem bastante. Obrigado a todos. Obrigada, parabéns. Foi uma bela Kimura, né, Lucas? Sem dúvida. E a lista grande também de agradecimentos é do nosso querido Gilberto Giba, da RFT. Parabéns para ele, para o Cromado, para todo mundo. Balneário de Camboriú, Santa Catarina. Tá realmente de parabéns. Olha aí o Super Slow. Olha o momento que ele bate, ó. Nessa super câmera lenta, Arthur Mariano dá a impressão de que ele bate mais devagarinho ainda, né? Ele timidamente bateu, mas não tinha outro jeito, senão poderia até quebrar o braço dele, né? É verdade, o Dmitry aguentou muito, realmente foi uma pressão grande, encaixou bem a posição. O Gilberto tá de parabéns, consegue essa vitória bem rápido no primeiro round. Comemoração dele, Gilberto Giba, nessa quinta luta no Jungle Fight, aqui direto no ginásio do Flamengo. Você acompanhando ao vivo com exclusividade. Música.